Atenção, noveleiros e noveleiras de plantão. Se liga nos capítulos e tudo o que acontece hoje na sua novela preferida. No ar, resumo de novelas. Quinta-feira, 20 de julho. Pega, pega. Lígia deixa Madalena desconfiada com seu comportamento com Sabine. Cristóvão teme em perder seu emprego devido à sua relação com Dom. Mesmo com as insistências de Lígia, Sabine acaba não revelando nada sobre seu envolvimento com Adriano. Matias e Bebete conversam sobre os tempos de infância. Sérgio aconselha Eric sobre Luísa. Ula e Ataíde são vistos juntos por Maria Pia. Sabine e Adriano se hospedam no Carioca Palace. Sabine fica com ciúmes de Pedrinho e Rúbia e Adriano percebe seu incômodo. Pedrinho paga dívida no restaurante do hotel, se oferecendo para lavar louças. Elsa e Prazeres acertam os detalhes do depósito. Antônia alerta Domenico de que Júlio pode ser um dos suspeitos. Tudo isso acontece na novela Pega Pega. Se ligue na telinha e não perca o capítulo de hoje da sua novela preferida. Resumo de novelas.